Fala galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Que a paz de Deus esteja com todos. Galera, sejam bem-vindos ao vídeo de hoje. E o vídeo de hoje, galera, vai ser essa conchinha aí que vocês estão vendo. Dá bom dia pra galera aí, querido. Bom dia, galerinha, beleza? Então, o vídeo de hoje vai ser dessa conchinha aí, galera. É, nós compramos já faz um tempinho. Foi logo quando a gente comprou a Bruta 1, que o Jorge ia adaptar para estar colocando nela essas conchinhas assim de 30 centímetros para fazer escavar, para fazer colocar cana, essas coisas, né? É, e como vocês podem ver aí, ó, ela veio com esse encaixe aqui que o cara tava usando em outra rede escavadeira de outra marca. Então o Jorge vai tirar esse pino daqui para estar tirando esse negócio para a gente estar colocando aí na Bruta 2, galera. Então o vídeo de hoje seria sobre isso, beleza? Aê, galera, olha aí. Agora vai ficar mais fácil pro Jorge trabalhar. Tá bom. Aê, pessoal, já está aqui no chão pra gente poder trabalhar, né? Como eu falei pra vocês, ó, a gente vai estar tentando soltar este pino aqui pra tirar esse... Eu não sei como que chama essa peça, pessoal. Eu não sei como é que fala o nome. Tá vendo? O cara fez para adaptar numa outra rede escavadeira de outra marca. A gente não se recorda qual que era. Então é só tirar esse pino, que essa é a nossa dificuldade maior, para estar encaixando lá na nossa Bruta 2. E aí o Jorge vai ter um trabalho para fazer com a graça de Deus amanhã, que é tirar uns tocos. Então a gente quer estar utilizando ela, que é bem mais fácil, né, galera? Beleza, vão acompanhando o vídeo de hoje. Então, galera, ó, o Jorge já deu uma batidinha, ele já foi um pouco para trás, tá? É, pelo que nós vimos, vai sair fácil, graças a Deus. É, mas o Jorge acha que a cabeça dele aqui assim, ó, já tá larga. Tá larga, então ele vai dar uma desbastada aí, né, pessoal, para poder sair mais facinho. Aí, galerinha, tá dando uma batada ali no parafuso, aliás, perdão, no pino, né? E sair retinho, né? E se Deus quiser, vai ser isso aí, pessoal. Aí é só colocar lá na nossa, se Deus quiser. E amanhã já vai estar preparado para trabalhar. E mais vídeo aí para vocês, galera. Mais vídeo aí pro canal, hein? Nós compramos aí já faz uns 4 anos, amor. Foi logo quando você comprou a Bruta, né? A Bruta 1. É. Já faz uns 3 anos. 3 anos? 3 anos pelo menos, galera. Nós nunca mexemos, nunca usamos, né? É, na época, o primeiro serviço que o Jorge fez foi uma terraplanagem, que era tirar terra para um cara que estava construindo, né? Ah, e o segundo foi tirar a raiz. Mas na época, eu acho que a gente não tinha ela ainda, né? Ué? O primeiro serviço de tirar a raiz, você não tinha ela ainda, né? Não, nós não tínhamos ela ainda. E aí nós compramos ela, mas não apareceu outro serviço, né? Nesse sentido. De tirar toco, ou de abrir valeta, tá?
colocar cano, né? Então ela ficou encostada, quase, quase vendemos. É, o Jorge ainda falou, ah, tira foto lá, pra tá mexendo e tal, e acabou, faz uma coisa, faz outra e deixamos passar. Quase vendemos. E quando é agora apareceu esse serviço aí, galera. Chique ideia. Bom, agora o Jorge tá, já da desbastou, né? Vai estar tá usando a marreta do Thor aí. Opa! Opa! Tá bem enterrada, porque ela tá muitos anos parada, né, pessoal? Caraca. É, agora vai dar uma sofridinha aí. Será que ele ainda tá apertado? Eu acho que é justamente porque esse pino tá preso, não? Foi um pouquinho mais agora. Será? Foi. É. Acho que você tinha que bater com um pouquinho mais de força aí. É? É, eu acho que foi. Eu tô com medo dela cair, né? Então. Ela tá vindo. Tem que calçar, né, na lateral também, não? Deve estar indo só a concha, né? Segurar o pino, você segurou esse e eu dou uma recada. Beleza. Beleza? Beleza? Uhum. Olha, galera, isso como tá feio o trem, hein? Então vai ter que ser assim, com paciência, né, amor? Bate, volta, bate, volta. Nada? Tá vindo. Tá? Cuidado, uhum, querida. Se ela vir pra trás, pra não pegar em você. Fica, uhum, mais de lado. Tá bom. Cuidado pra não cair no seu pé também, né? Não, então. Se ela cair, ela vai cair pra lá, né? É. Quer dizer, eu espero, né? A ideia é essa, tá? Agora deu uma parada. Voltar de novo? É, pôr mais um WD, né? Sim. Pelo menos vai ser a hora que ela despencar dela. Não, sair daqui, aí ela vai ficar pior ainda, né? É o que eu falei, por isso que eu falei pra pôr na máquina. Ou se a girafa estivesse aqui, né? Ou o tratorzinho, né? Que a gente vai ter um dia, né, querido? Se Deus quiser. Em nome de Jesus, se tivesse um tratorzinho, melhor, né? Se tivesse ó, a nossa girafa, né? Puta, que a gente vendeu que ela tá pintada com o tratorzinho. Aí depois, né, a gente compra outra é, menorzinha, também. Não precisa é, comprar. Aquela era de quantos toneladas? Não, 500 quilos. 500 ah, quilos. Ó. Ó. Nada ó que, pé, um, querido, que um WD não resolva, né? É, sim. Ixi, fui falar antes da hora. Agora nós calçamos ela aqui pra ver se ela fica mais firme, não anda ó, tanto. Ela melhorou, tá vendo, galera? E aí agora o Jorge pode bater mais sossegado, né? Oi, tá vindo. E aí, querido? Difícil, hein? Uhum. Está indo, né, amor? Será que você deixou ela melhor, não? Não sei, pode tentar. Ó, já soltou daqui, ó. Já soltou? É, já tá solto do pino, ó. Que legal. Né? E agora? Cansada, né? Tem que pôr mais força. A cabeça mesmo, né? Tá bem emperradona, né, amor? Aqui, né? Quer que eu pegue aquele outro grosso lá? Qual? Melhor, né? Pera aí, galera, é, já volto aí. De... Conseguiram então, né, querido? Ah, já era. É, e o que, que você acha aí que ajudou? Bastante. Ah, não creio. Ficou preso aqui. Não, tá bom. Não tá bom e o peso pra levantar não, agora? É o que, querido? O Thor, trabalha pro Thor.
O velho Thor. Thor depois da gripe. Ai, olha o pino, gente, como tava bem seco aí, tá vendo? Tá. Terrível, né? Então, né? Muito bem, galerinha. Agora vamos tirar esse último aí, pino. Tá tudo escuro, não? Tirou uma pino na cabeça dele lá, né? Ah, não tinha saído, não. Esse vovozinho, hein? Tá forte ainda, hein, galera? Ó! Ai, pronto, pessoal. Graças a Deus. É, pra quem não entendeu ainda, nós estamos tirando esse pinão aqui, ó, que saiu. Pro Jorge tá colocando ela na nossa Bruta 2. Porque ele vai fazer um serviço de retiradas de toco, né? É, então, esse pino tava adaptado aqui. Então, ele tirou. E aí, quando nós formos colocar na Bruta 2, vai ser aqui, galera. Então, o Jorge vai ter que fazer bucha. É. Não é isso, amor? É. O Jorge vai fazer... Aqui tem uma bucha, eu preciso tirar a medida dela. Tá vendo? Que aí você vai usar a mesma, né? Não, então. Quer dizer, essa você não vai mexer, vai fazer não, só essa aqui. Se essa aqui der, aí tudo bem, eu uso essa mesma. Agora, eu tô achando que ela é mais larga, né? Por isso que eu quero o paquímetro. Tá, eu vou lá pegar o paquímetro. Entendeu? Tá bom, e entendi. E aí, se dessa aqui der, eu só passo uma, já era. E aí, galera, olha que belezinha, né? Chique 10. Ela é uma concha de 30 centímetros, 35. É. 35 o centímetros. O ideal seria 30, 30, né, amor? Mas, pô, já tava... Uma vez nós perdemos uma, né, amor? Era de 30 ou 25? Era bem fininha, acho que era 25, se eu não me engano. Chique, né? E a gente só ficou na dúvida porque o cara não sabia se servia na case, porque ele tinha concha e não sabe como... Onde tinha arrumado, sei lá, não entendi a história. Ele tava vendendo um preço bom pra caramba. R$500, né? É, mas não sabia pra qual reto servia. Aí nesse meio tempo, o Jorge analisando, pedindo medida pra ele e tal, aí acabou. Aí eu vi que dava. Aí colocou lá vendido. Não, aí ele falou, putz, acabei de vender, cara. É. Meu Deus. Mas tá bom. Mas a gente já tinha essa, né? Tem essa aí. Então beleza. Tem tu, mas tu mesmo. É, eu vou lá pegar o paquímetro pra ele, galera, a gente já volta aí. Agora o Jorge tá medindo aí, já falou que não dá, então você vai ter que tirar essa bucha e refazer, né? Então você vai ter que fazer duas buchas, certo? É isso aí, galera, é um serviço aí a mais pra gente tá fazendo, mas com a graça de Deus a gente vai fazer, vai conseguir, né? Pro Jorge tá utilizando essa conchinha aí, que foi uma bênção do Senhor também. Quem não for inscrito, inscreva-se no canal, curta, comente, compartilhe. Ativa o sininho para estar recebendo notificação do YouTube, galera, porque a gente está sempre postando vídeo, né, querido?